Caros amigos, bem-vindos ao Hoje na Segunda Guerra Mundial. Neste vídeo, tentarei responder uma pergunta muito repetida por aqui quando o assunto são armas atômicas. Quantas bombas atômicas foram produzidas em 1945? E quantos alvos no Japão os Estados Unidos pretendiam atacar com essas bombas? E já sabe, se gostar do vídeo, deixe aqui o seu like para incentivar o canal. E se ainda não está inscrito, inscreva-se já e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. O Projeto Manhattan, que resultou na bomba atômica, foi um esforço autenticamente impressionante de capacidade científica e industrial dos Estados Unidos. Graças à fuga de cientistas nucleares do fascismo e do nazismo na Europa, nos anos 30, 9 em cada 10 dos maiores cientistas nucleares da época estavam trabalhando nos Estados Unidos, com quase 80% deles trabalhando direta ou indiretamente para o Projeto Manhattan. Graças a isso, e também a uma injeção brutal de recursos financeiros, em julho de 1945, os Estados Unidos não tinham apenas uma, mas sim duas receitas diferentes de bombas atômicas, uma delas baseada no urânio e outra baseada no plutônio. A primeira detonação nuclear feita pelo homem ocorreu no dia 16 de julho de 1945, batizada de Trinity. Uma bomba com um núcleo de plutônio com uma potência de 25 quilotons. O alvo original das bombas atômicas era a Alemanha nazista, mas em julho de 1945, os alemães já tinham se rendido incondicionalmente, encerrando a guerra na Europa. Mas, naquele mês, a guerra no Pacífico seguia a pleno vapor. Ao contrário do que muitos acreditam, em julho de 1945, o Japão estava longe de ser uma nação derrotada e subjugada. Naquele mês, os japoneses controlavam amplos territórios de onde conseguiam extrair matérias-primas importantes para o seu esforço de guerra. E apesar das grandes fábricas e estaleiros terem sido destruídos ou afetados pelos bombardeios aliados, naquele ano, todas as casas japonesas se converteram em mini-fábricas de guerra, com cada quintal se transformando em uma etapa na cadeia de produção. E de fato, quando analisamos os níveis de produção do Japão em 1945, vemos que entre março e julho daquele ano, a produção de granadas, fuzis, munições, bombas e minas, os tipos de armas que mais causavam baixas entre os aliados, estavam muito próximos dos seus máximos históricos. Em julho de 1945, após o teste bem sucedido da Trinity, os Estados Unidos tinham duas opções. Prosseguir com a guerra convencional no Pacífico, o que envolveria o desembarque de quase 3 milhões de soldados aliados no Japão, uma operação que resultaria em aproximadamente 10 milhões de baixas japonesas e na continuação da guerra até pelo menos 1948, ou então usar as novas bombas atômicas para forçar o fim da guerra o mais rapidamente possível, com o então presidente Harry Truman optando por essa segunda opção. Para o primeiro lançamento, os Estados Unidos escolheram 5 alvos. Kokura, que concentrava as últimas grandes fábricas japonesas de munições. Hiroshima, o último grande porto japonês e o local com os últimos grandes estaleiros da Marinha Imperial Japonesa. E Yokohama, o último local onde os japoneses ainda conseguiam produzir e reparar aviões. Niigata, o maior centro siderúrgico japonês e o local com as últimas refinarias de petróleo ainda operacionais. E finalmente Kyoto, o maior centro industrial do Japão, substituída no final de julho por Nagasaki, o segundo maior porto japonês na época. Como vocês sabem, no dia 6 de agosto, a cidade de Hiroshima foi destruída pela Little Boy, uma bomba de urânio. E no dia 9 de agosto foi a vez de Nagasaki ser destruída, dessa vez pela Fat Man, uma bomba de plutônio, resultando na morte de cerca de 180 mil pessoas, na sua maioria civis, e na destruição quase completa de ambas as cidades. E também, como vocês sabem, poucos dias depois, no dia 15 de agosto, o imperador Hirohito, após a declaração soviética de guerra, desempatou o seu Conselho de Guerra, com o seu voto a favor da rendição incondicional, colocando um fim à Guerra do Pacífico.
Mas, se o imperador tivesse optado pela continuação do Japão na guerra, quantas bombas os Estados Unidos poderiam lançar contra o Japão e quais alvos seriam esses? De acordo com documentos da época, em agosto de 1945, logo após a destruição de Nagasaki, os Estados Unidos tinham uma outra bomba do tipo Fat Man, ou seja, de plutônio, com outras três desse mesmo tipo previstas para chegarem ao Pacífico no início de setembro. Muito provavelmente essas bombas seriam lançadas sobre Kokura, Yokohama, Niigata e também Kyoto. De acordo com memorandos enviados entre julho e agosto de 1945 pelo tenente-general Leslie Groves, o responsável militar máximo pelo Projeto Manhattan, a partir de setembro e outubro daquele ano, os Estados Unidos poderiam produzir de 4 a 6 bombas de plutônio e pelo menos uma bomba de urânio, com a taxa de produção mensal subindo para 6 a 8 bombas de plutônio e 2 bombas de urânio a partir de dezembro. Com essa diferença estando relacionada com a relativa facilidade em se produzir plutônio em comparação com o longo e caro processo de enriquecimento de urânio. Isso significa que se o Japão não se rendesse, os Estados Unidos poderiam lançar uma bomba atômica contra uma cidade japonesa por semana a partir de setembro, com esses ataques abrindo caminho para os desembarques anfíbios que os aliados realizariam nas ilhas principais do Japão. Seguindo nesse ritmo, até dezembro de 1945, todas as cidades japonesas com mais de 100 mil habitantes teriam sido pulverizadas em ataques atômicos, convertendo o Japão em um autêntico deserto radioativo com amplas áreas potencialmente inabitadas até hoje.